difícil não ler um árabe. Sistema de informação vai ter que ler muita documentação do sistema. Dependendo de onde você trabalhar, você vai ter que pegar a documentação do sistema que você nem fez, ler tudo e arrumar. Não, eu não vou gostar não, Matheus. Star Wars é um negócio que eu só assisti uma vez e nunca pretendo repetir, velho. Não tenho vontade nenhuma, velho. Vou ver a série do Obi-Wan só porque eu gosto do Ian McGregor, mas tipo. Isso, Boris, vamos lá, ele vai andar finalmente! O Boris está andando! Grande dia! Finalmente ele acordou e ele declarou guerra aos vampiros, velho! Finalmente, cara! Nunca pedi nada! Nossa, falar em professor de história, cara, tá tendo uma febre aí no nosso querido Twitter recentemente, né? Por causa da nova temporada de Stranger Things. Ou Things. Stranger Things. E o que que a galera tá reclamando? Ai, mas essa série está tratando a Rússia como vilão. Como lugar triste e depressivo. E tipo, é a Rússia União Soviética, tá ligado? Foi caralho, mano. Imagina isso assim na história para essas pessoas. Não adianta, cara. The Great Orthodoxy backs you. O que você quer, amigo? Tá lá, Beckland Winston tá brigando aí no começo da campanha, velho. Nossa, dois full stack. Contra 12 na guarnição. Acho que não vai dar certo. Só pela quantidade de guarda-tumba. Guarda-tumba é um bicho muito filho da puta, velho. Pô, até a versão normal que não é perfurante tem anti-infantaria, velho. É difícil brigar com isso. Deixa eu ver como é que é o layout. Ah, demora muito pra aparecer esse mapa, pelo amor de Deus, cara. Vamos lá. Ok. Como que eu vou defender essa bagaça? Vou colocar esse negócio aqui para dar defesa corpo a corpo. Vou colocar outro desse aqui. Que é o único jeito de eu conseguir brigar com esse anti-infantaria. Aí aqui eu fecho depois, mas por enquanto eu deixo esse cara aqui. E onde eu conseguir quebrar esse primeiro, eu dou a volta para flanquear com a cavalaria. E bora. Não que eu vá conseguir ganhar isso aqui, mas. Ortodoxy's faithful have no fear of death. Ice guard, bring them down. The motherland's finest. The sons of Kislev make war. Yes. Vou trazer mais um aqui, vai ter o general deles também.
Faculdade é um inferno mais fácil? É tipo isso. E faculdade é um inferno. Você vai chorar muitas vezes, vai ficar puto com a faculdade, vai querer sair 50 vezes do curso. Vai ser uma merda o curso, realmente, extremamente atrasado, mas tem que fazer. Não porque você vai sair de lá empregado, mas tem que fazer. Basicamente é isso. Reforços da superfície, mais incontáveis zumbis. Horse Raiders! O patriarca está apanhando e não é pouco. Eles vão atacar por baixo? O que aconteceu aqui, velho? Pode pegar esse high ground aqui. Tô em level 4, ou 3, quer dizer. Ó. Patriarch! Repositioning! Vocês estão indo para cima, seus loucos. Sons of Kislev! Kislev e Jules! Tá, o primeiro general tá quase indo. Tumba vindo e nossa, tá vindo uma galera pra trás, velho. Temos que voltar pra cá, velho. Onde que é a última barricada que dá pra fazer? Nossa, essa daqui? Então tá, né? Comrades of the Bear!
Já podem ir pra cá vocês. Tá vindo os horror da cripta aqui, não gosto, mata. Vocês continuam passando direto assim pelo negócio, tá bom, que eu faço uma torre ali perigoso pelas costas. Vocês podem derreter aí, velho? Tá difícil? Pegar ali, esquece. Sargai! Comrades of the Fair! Horse Raiders! É zumbi pra caralho! Posso pegar uma torre aqui. Vocês não pegaram esse ponto. Acertar ali dois, não parece. Eu só vou deixar vocês ganhar, vampiro, porque a música de vocês é muito boa, tá? Inclusive tá vindo a parte do vocal agora, vamos lá. Ou não? Caralho, como não? É muito bicho, velho. Aí, agora sim. Quebrar a barricada ali. É, matamos 1.900 mais ou menos. Mas dois exércitos é foda, velho. Uma guarnição de 12. Acertar aqui é God, hein? Esse projeto level 2 acho que nem é tão forte. Estou perdendo território. Talvez porque tenha 4 mil mortos-vivos atrás de mim, jogo. Hearts of ice!
Se essas torres estivessem aqui nesse ponto aqui, ia ser muito bom, né? Mas esse ponto aqui atrapalhou minha vida. Acho que só quando ele fica esse level mais alto, porque eu lembro que esse ponto aqui a gente dava 5 torres pra você colocar, que era uma torre aqui, outra torre aqui, outra ali do lado também. Eu tô confundindo, sei lá. Mas é isso, já quebraram ali minha linha de frente, então não tem o que fazer. É, mataram bem, velho. Só realmente muito cavalaria e pouca infantaria pra brigar com isso aqui, velho. Principalmente as duas cavalarias lixo aqui, que é essas. Esses nômades aqui. Muito ruim, velho. Acho que cidade murada, não murada, mais forte que cidade murada. É, mas só se não lutar na muralha, gente. A muralha é mais pra você só mitigar a força do cara, velho. É igual quando você vai defender o bastião lá, você não vai conseguir segurar tudo na muralha. É só você machucar um pouquinho e depois defende atrás. É, tô ligado que tem 2 pontos. Os meus 15 levitas não querem desistir não, velho. Eu consigo chegar a qualquer projeto level 5 dela. Level 4, quer dizer. Vamos ver qual que é o projeto. Ah, eu não vou conseguir terminar de construir porque os caras estão tá do lado da torre, não faz sentido nenhum. A barricada eu entendo, mas a torre realmente não faz sentido. Como é que os caras impedem dessa torre que está sendo construída? Só queria ver o último negócio da torre. O guarda-creme matou 170, velho. Oh, o famoso Elden Ring, quase. Ok. Coastal, alcançamos aqui. A gente alcança, né? Mas a questão é, a gente consegue? Talvez eu fique em marcha, tenho que levar reforço pra lá. Mas é muito peligroso. Obey! Vamos cercar ali. Aí se eu sair pra ajudar ali, vai cair a Ordem Pública em 10. Né? Eu tenho
tem que pegar essa aura da... É só ficar o mais perto possível, porque esse cara acho que vai atrapalhar. Que a aura dele vai estar diferente. Mas eu confio no Mendigles. Ainda mais que eu tenho dois grãozinhos aqui, né? Olha lá, Mendigles, que eu não preciso trazer outro exército. Do Troy, é tudo igual, velho. Tentar avançar mais rápido aqui agora. Que aglomerou muita gente, ele ficou uma merda. Ó, lembrando, modo guarda, canhão, se você sair correndo é porque ele é louco. Ataque de frio mortal dá o que mesmo? Tira só velocidade, né? É lógico que tá passando fome, aumenta o preço dos jogos que é retardado, né? Eu não tô conseguindo tirar nem na torre, velho. Meu chapéu. Que tristeza apenas. O que vocês são? Deixa eu adivinhar, vocês foram pra frente? Ah, tá. Você que tem para a lista negra dos parceiros da CA? Não tem a lista negra não, rapaz. Isso aí nem existe. Sua frente, não precisa tirar. O Jus ficou preso legal ali, hein? Vai acabar ficando do mesmo jeito aqui, sem convidar uma bala. Aí não vai prestar. Lembrando a responsividade das unidades no Warhammer 3 quando lançou. Meu amigo, era triste. Você clicava na unidade e falava, amigo, anda pra cá. A unidade pegava, pensava, falava, tá bom, agora eu vou, vai. 5 segundos depois. Era muito triste, velho.
Para de querer ir lá se matar, meus amiguinhos. Cadê aí? É, realmente, velho. Se sua primeira facção foi Nurgle, você nem percebeu isso aí do, da resposta das unidades. O escorpião tá lá no Brasil já. Tão longe que ele tá indo. Literalmente entreguei pra vocês, os caras viram uma poção elevada pra vocês atirar. E eu não tô vendo quase nenhum tiro saindo, velho. É piada. Ei, mano, por que vocês têm que fazer isso, velho? Vocês estão alinhados já, porque vocês estão virando pra acertar o cara. Estão virando para compensar a leve brisa vindo do oeste? Só se for, né, mano? Uma merda dessa. Ok. Segue mantendo esse ponto aí, velho. Enquanto eu vou pescando esses rapazes aqui.
você para, que você tá sem munição. Os carbonistas também, dessa vez, ele ficou tímido, eu não quis brigar, né? Aí facilita bastante minha vida. Acabou. Sua namorada sabe que você fica pescando rapaz na internet? Lógico que sabe. Quem que eu tô pescando que eu não tô sabendo? Não, você perguntou se ela sabia. Eu falei, ela sabe. Ah, tá. Vocês viram os rapazes que eu tô pescando fugindo? Ah, pesquei uns aqui, mas eles sumiram. Esse cara é tímido, você viu? É foda. É aquele famoso, o máximo que ela pode dizer é não. Aí o cara vai e volta pros reinos do caos, velho. Ao invés de falar não pra mim, ele simplesmente desaparece. É complicado, velho. O fora no Warhammer é um pouco maior. Scarbrand, vem cá, vem. Porque senão você não vai derreter nunca aí, que eu conheço a figura. Nossa, eu não consigo fazer uma linha de tiro aqui por causa dessa porra desse negócio aqui. Ah, que inferno, literalmente, já que eu tô brigando com o inferno. Putz, vou mandar o Ghost Out lá, velho. Calma, gente, que eu tô tomando tiro de torre, velho. Isso não é legal. Tá, isso já vai dar uma boa acelerada aí. Vai, Mendiglis! Nunca duvidei. Eu sempre me pergunto pra onde o Scarbrand vai quando ele morre. Ou se ele foi banido do reino de Khorne. Mas enfim, fica aí o questionamento. Tá, fugiu só uns cultistas aqui. Mas não tem problema. O importante é tirar mais full stacks da mão do Scarbrand. I am Constantin. É pra variar, a Maggie sumiu. É só a gente perguntar do co-op que ela desaparece. Mas mestre dos magos, como que a gente ia fazer isso? Buf, desapareceu. Ready. Tá, eu vou aceitar essa missão aqui. Só não sei quando eu vou fazer ela. Porque eu quero recrutar a ferronete dos caras, velho. Vai ter rebelião de qualquer jeito aqui. Não muda muito a renda, então tanto faz deixar com ou sem. Boris. Esse rapaz aqui, ele tá vindo tentar atacar a gente. Mal sabia ele. Poucas baixas. Quase matou meu patriarca, resolução automática. Pode tirar esse daqui, deixa esse. Vou aumentar a reposição.
Mal sabendo que eu tô aqui duro de frio esperando ele, então, né? Mas o Scarbrand deve estar perplexo do que tá acontecendo. Tipo quando o Gandalf começa a bater no Balrog, quando ele tá caindo. Que o Balrog nem revida pra gente, que ele tá incrédulo. Fala, mano, que porra é essa, o senhor de idade me batendo, velho? O Scarbrand tá igual aqui, velho. Ele não sabe o que tá acontecendo, velho. Não imaginou que eu ia vir aqui atrás dele. Destrói esses fools. Os caras deve estar rindo porque você está servindo corne. Eu tô chutando a bunda dele, velho. Entende, interprete isso como você quiser. Tá, Ivan, podemos sair daqui agora. Advance for Kislev. Nosso querido careca de Kislev está... Ah, o careca de Kislev claramente merece dois ferronetes. Se tem alguém que merece, é ele. Só pra matar a saudade de jogar de anões, velho. Ai, que saudade que eu tô de jogar de anões, gente. Pô, tão legal jogar de anões. I deserve a larger retinue. Mocho dos Grey Leper level 5. Melhor esse daqui pra dar renda. Que minha renda vai cair bastante no próximo turno. E praga vai pro level 5. Vai reduzir o recrutamento global em 2. Aí, bom. Quase tive um infarto aqui. Que isso, cara? Levanta o braço, respira. Tem uma vampiros também, cara. Mó saudade, velho. Vampiros e anões e homens lagartos, cara. Minhas preferidas de jogar. City Command. Ih, olha lá, tem um que quer ser meu amiguinho. Nosso amiguinho dele. Batendo em Nurgle ainda pra mim, tá ótimo. Onward. Zufbar. Sure enough. Ready to defend. Kislev. Hã? Isso foi o Kislev que ele falou? Kislev! Orsons, Boris, Demons. I return. Hear me, Orsons, Demons, Kislev. Olha lá. Kislev! Kislev! Tá, vou fazer o de reposição de novo porque me ajuda mais. E passemos. Tava num desespero pra conseguir o pendrive. Tentei formatar um aqui 50 mil vezes. Tô desde 19 tentando. Por isso tava calado. Caralho, mas deu certo? O que tava dando na hora de formatar? Então, a costa dos vampiros é uma DLC que, tipo, você olha o que eles têm de lore, não tem quase nada, tá ligado? De falar as unidades e tal, tem pouquíssima coisa. E, tipo, a empresa, com essa liberdade, fez uma DLC incrível, com um monte de unidade legal, a facção extremamente divertida, e uma DLC. Aí chega no jogo completo, que você pagou aqui, no caso, né, um preço que metade do dobro, né, que aumentaram o preço de tudo nessa caralha, assim, nunca vou deixar de reclamar disso. Aí chega aqui e os deuses do caos não tem nem seus guerreiros do caos. Né? E pô, tudo isso tem lore, tem embasamento, tem tudo pra você se basear pra fazer os exércitos dos caras. Né? Obviamente pra vender DLC e tal, mas pô, uma DLC sozinha da Cosmo Pires, que é uma raça, tem mais unidade que os guerreiros do caos. Né?
The Great Orthodoxy backs you. Também não preciso nem mencionar aquele mod do Warhammer 2, que vai vir pro 3 com certeza, quando ser mapa combinado, né? O Lost Factions, que adiciona, sei lá, mais de 15... Vou, tô chutando um número aqui alto, porque tem muita facção. 15 facções jogáveis com culturas próprias que existem no universo Warhammer, com o Senhor Lendário, unidade única... Muita coisa, cara. É um negócio absurdo. E, pô, isso aí é de graça, tá ligado? Já saiu a série do Senhor dos Anéis? Só no final do ano, Guto. Então, Harry, tô procurando a Meg aqui, não aparece a cidadã. Pra tentar fazer a play. Manda mensagem no Discord, ver se ela responde aí. Que tá difícil fazer esse copo, viu? Então, tá foda, cara. Sempre falta um. Foda que eu tô cortando vídeo pro YouTube pra colocar lá depois, né? Eu fico pensando, caralho, velho, já faz tudo esse tempo que eu não tô jogando Solasta, tem um último vídeo, sei lá, 2 semanas atrás. Meu amigo, 2 full stack de elfos perdeu pra uma guarnição de ogros, beleza. Melhor DLC em questão de conteúdo foi o Tomb Kings, cara. Pior que é mesmo, velho. 4 seres lendários é um negócio absurdo, uma DLC de raça. Hoje em dia. Acho que eu vou vir pra cá. Então, mas a costa vem depois dos Reis da Tumba. I order their death. Kiss them in fury. A coisa que a costa Reis da Tumba tem em comum no 2, que foi muito bom eles terem feito dessa forma. É eles fugirem da corrida do vórtice. Tipo, não tem nada a ver com a história deles com a corrida do vórtice. Só isso já dava vontade de jogar 1000 vezes com eles. No other may win. Lord of all. Lord of all. Power is my right. I stand for Kislev. É fora tomar atenção em todo o caminho que você vai, velho. Mas não tem outro jeito, né? My rule spreads. Sei que o cara foi aqui pra baixo, né? O rapaz. I am Kislev. Então não sei aonde. Não sei se eu embosso pra ver se eu chamo a atenção dele ou vou emboscar um turno, velho. Ver se eu faço ele voltar pra cá pra matar esse exército dele. This is my right. Hunker down here. Pois é, Rei da Tomba realmente não teve quase nenhum rework pra eles até hoje. This land is mine. Shock assault. Goya. Tá, corre pra cá. Na verdade, vem por aqui, porque eu tenho certeza que ele vai pra São Jos. Você, rapaz, vai estar aí com seus 2 ferronetes lindos, maravilhosos, né? Tô pegando 4 carruagens de infantaria. Vamos pegar 2 anti-grandes. E o que mais? Pegando uma guarda-cren só dessa, pega mais uma. Uhum.
Aqui coloca expulsar os invasores. A situação está tensa e dramática. Fjord dos Trolls. Tem que colocar isso daqui depois para dar dinheiro. Mas por enquanto coloco isso daqui mesmo. Depois eu coloco outro. E acho que é isso. Essa semana saiu um mod para um herói lendário de Khorne lá, uma cria do caos dele. Do mesmo cara que fez o mod lá que adiciona os guerreiros do caos de Norgon que eu uso. É bem legal, velho. Ah, mais um regimento renomado desse mod, inclusive, dos guerreiros do caos. Regimento renomado de ogros, de Nurgle. Eu tô bem esperançoso pra esse rework dos Guerreiros do Caos. Eu tinha visto até um print no Reddit do Total War, lá, que o cara tinha montado um rework, né, só com a visual, né. Mais ou menos o que é no Troy, aquela mecânica das Amazonas. O que faz sentido pro Caos, que é o quê? É, você começa com um salteador, né, você só pode recrutar salteador. Esse salteador ele pode evoluir pra tais caminhos. Ah, Guerreiro do Caos de Armagrande, Guerreiro do não sei o quê, não sei o quê. Pode virar uma Cria do Caos. Toda vez que ele subir de graça, tem chance de virar uma Cria do Caos, um objeto, algum tipo. Que faz todo sentido pra quando você tá vendo a lore dos Guerreiros do Caos, né? Eu acho que ficaria legal, mas não, só isso não basta. Tem que ter mais coisa. Tô com medo que vai vir na série do Senhor dos Anéis. Ah, cara, o medo não vai mudar nada na minha vida, né? Então, é esperar pra ver o que vai vir. Porque expectativa eu não vou nem colocar em cima, porque, né? Então, isso é a primeira parte do falando. Além deles ter as unidades que eles têm que poder recrutar, unidade dos quatro deuses, né? Que é o caos indiviso, então ele pode recrutar tudo. Né? Sei lá, o Archeon tinha que ter a mecânica dele poder abrir fenda quando ele der mais povoado. Essa fenda mesmo que você vê aqui nesse mapa da campanha, né? Então, tipo, ele pegou um povoado, quando ele devasta, abre uma fenda. E aí tem chance todo turno daquela fenda ali, enquanto ela existir, de nascer um exército, sei lá, só full demônio, porque tá vindo lá do reino. Acho que isso seria bem legal. Inclusive aquele mod que eu usava lá dos portões do caos no Warhammer 2, né? Que quando você devastasse o portal, aquela fenda que ele cria, aquele portal, tinha chance de spawnar um exército. Aí é sensacional, véio. Porque ajuda você a controlar um pouco a Order Tide, né, com os exércitos que ficam spawnando, além de te dar uma folguinha, né, pra poder andar tranquilo no mapa e repor. Tem uns dois guerreiros do caos de Nurgle, não sei qual usar. Então, Nico, eu tenho a minha coletânea, inclusive eu não atualizei o comando aqui no canal, mas pera aí, deixa eu mandar a coletânea pra você. Que acho que a coletânea que tá aí no comando tá a coletânea do 2. Pode colocar esse aqui do renovar o mercado. Eu tento colocar o máximo possível de coisa que se aproxima da lore das unidades, das facções. Ou que muda a mecânica que eu não gosto. Ok, vamos pegar esse daqui também. I am Trout. I am Kostaltin. I am Kostaltin. Ah, nem precisa deixar do 2, Matheus. Pode tirar do 2. Quero o 2 e nem vou atualizar mais, então não quero nem me cobrando. Zeng, a coletânea não está funcionando. I have decrees to sign. Eu já até tirei do YouTube também, é do 2. For Mother Kislev. Face my eye. É então, é que eu não gostei do visual do Grease do. Assim, eu sei que é a miniatura dele no tabletop, mas eu acho muito zoado, cara. Você tem tipo um cara que é o ogro mais sinistro. Ficar deitado na cadeira comendo uma coxinha, tá ligado? Enquanto tem lá os tiranos, mega legal de visual.
Tem previsão pro Mortal Empires? Tem. Daqui uns 2, 3 meses. Lançado já todo o conteúdo que vai vir no Warhammer 3. Tem um calendário, é só você dar roadmap no Google aí, Warhammer 3, e você vai pegar todas as datas aí do que vai vir. E faz uma semana já que saiu isso. Vamos fazer essa poça de argila aqui. Como é de se imaginar, poços de argila oferecem grandes quantidades de argila, um material maleável que se enrijece quando assado. Melhorar muito o Call of Duty ali que eu não quero perder. Não, raça nova não. Não tem nem data de DLC ainda. Tá aqui. Inclusive, eu vou precisar de dinheiros aqui. Deixa eu tirar um pouco das coisas que eu coloquei pra construir. Deixa só a guarnição, por enquanto. Quem é você, velho? Aliança. Hã? Hã? Ai, velho. O nome do negócio é Aliança pela Ordem. Eu sou uma facção do quê? Da Ordem. Eu sou uma ameaça estratégica pra ele. Ele não gosta de mim porque eu tô batendo no caos. E ele já chega falando comigo que ele ganhou autorização pra me destruir. Muito bom, véio. Parece apurado na lore. Assim. O verdadeiro caos sempre será a Ordem. Boia. I demand absolute loyalty. Pega dois desses aqui, velho. Só pra gente ter mais anti-grande. Aí quando acabou de recrutar esse aqui, fechou. O que eu fiquei triste no roadmap é que quando lançar o mapa combinado só vai vir o rework do caos, velho. Norsk continua abandonado. É bem triste isso, velho. Olha o corno pulando de novo. Mano, esse teleporte é muito zoado. Do not be seen. Take me there. Hunker down here. Só queria um rework de Norsk que viesse 4 campeões, um de cada deus. Aí a vinha Val, que é bonitona. Achei onde eles estão recrutando. Tortura sutil aqui. Vai começar a me encher o saco agora. Vai ter até gêmeos. 2 Melchior. 3 Melchior. 3 gêmeos. E da onde esse que veio? Guarnição de 14, 2 full stack do Império, de piqueiros e caçadores e arqueiros. Não é páreo para ganhar. É literalmente um exército de anti-grandes.
The greater good must be served. Os anões também receberam a DLC do Torek lá. Quer dizer, a FLC do Torek. Que remodelou os Ferreiros Rúnico inteiro. Vamos incendiar tudo, velho. Tá. Coração do Vulcão. Vocês estão com dois povoados pequenos. Kneel to Orson! Rest. Recuperate. Recuperate. Vladimir, putíssimo. Seu exército não tá tão forte quanto o do Holstout, mas é 18. Será que você consegue, Vladimir? Tá rebelião de novo ali, cara. The right to rule. Kislev's chosen. Acho melhor não atacar ele, não. Muita gente, velho. Eu tenho guarda-crem aqui, mas não tá tão forte quanto eu gostaria. Fetch my lash. No higher. Corrupção de corner aqui vai ser difícil de derrubar, velho. Tô tentando. Tá, Boris. Não deu muito certo chamar a atenção do cara, consegui voltar pra cá, né? Acho que eu vou ignorar ele, porque já acaba com um outro exército ali embaixo, eu ataco aquela cidade deles ali embaixo. Aqui tá mais 21 de ordem pública, surpreendentemente. Ele tava mais 11, na verdade. Eu tô de patriarca passando a ordem pública. Fica aí parado nesse turno pra você recuperar, porque você perdeu ali, que eu deixei você tomar nutrição. E eu vou indo pra cima dos vampiros agora. Me vingar dessa desgraça. Hearts of Ice! For taxpayers! Excellent! Lord of all. A nova versão do manual do RPG do Warhammer apareceu um líder de facção dos Fimir. Ah, é, eu vi que a galera tava comentando isso aí. Vamos ver o que vai vir, né? Já que tem os Gnoblers. Embrace this familiar squall, Boya. Esse cara que nem quis se mexer. This is my right. Hack them apart. Por obsequio, facção de Tzink, você pode ir embora e nunca voltar aqui. Boyar of Kislev, prepare your master's chambers. I do not tolerate hesitation. Lord of all. Ei, pô, aqui que já tá vindo mais bronca ali atrás, né? A situação é tensa e dramática sempre. With this, my rule is absolute. Coloca aqui. Aqui, aqui. E você. Never yield. Coloca aqui. E aqui. A symbol of my unparalleled authority. Hum.
aqui. Ivan. Eu não vou perder tempo tentando colonizar aquela ruína ali. Se eu quiser ir pra cá, eu vou ter que dar a volta praticamente que geral, né? E eles estão montando exército aqui, então eu vou ter que ir pra lá mesmo. Vou deixar Marienburg ali com o Norsland. Que aqui é a capital que ele começa, então aqui vai estar mais... Com certeza eu estou recrutando ali. Vamos ver, vamos ver. Pode colocar esse daqui, pra gente ganhar mais dinheiro. E acabou meu dinheiro. Pontos de habilidades. Pode colocar aqui. Kislev. O açougue parece ser mais legal que o Rei Ogro. Pior que não parece só não, ele é mesmo. O Rei Ogro parece que ele faz tudo, menos lutar, com aquele modelo que ele tinha. Ah, esqueci totalmente desses caras aqui. Será que eles vão me atacar? Tomei um turno de atenção de graça aí. Que eu dormi. Não, é que Fimir não daria pra ser uma FLC ou DLC pra Norska. Porque Fimir é meio que uma parada à parte, eles têm a própria cultura deles, os próprios jeitos deles, não encaixa em Norska. Você vai pedir paz agora, né? Pede paz. Sabia, né? Tem nem vergonha na cara esse Manfredo. Tá, antes que eu esqueça de novo do cerco que tá acontecendo aqui. Derrota acirrada. Claro, claro. Vamos fingir que sim. Me pergunto se vocês vão tentar se esconder de mim, porque esse reforço vai vir daqui a um minuto. E se eu matava essas unidades aqui, não tem reforço. Então quem tem modo escaramuça aí, aproveite. Antes de mais nada, né, velho? Olá, anões lindos e maravilhosos, que saudade de vocês, cara. Não sabia que vocês estavam na minha guarnição. Tão bonitinhos, ainda mais a variante com explosivos que eu mais gosto de jogar. Toma, demônio! Porque eles têm a animação daqueles bichos de Museu da Tumba. Porque eles ficam com esse brilho azul por causa disso.
não vai dar tempo de pedir o reforço chegar não, mano. Manda ele pra morrer esse cara aqui. Outro Flame Seekers, tem que derrubar ele. Caçadores brutais. Nossa, tá vendo um monte desses. Apesar de cavalaria que eles têm, acho que é melhor eu ficar realmente na cidade de ouro. Porque minha cavalaria desse guarnição aqui não tá com isso aqui não. Mas vamos ver, né? Eu confiro meu Ataman. Morreu. Rapaz, quanto de queiro do caos tem aqui? Dá dois, né? Mas tem mais dois, eu acho. É, depois eu recupero, né? Tem que perder todo o avanço que me demora tanto pra conseguir as coisas. Kislev! Found the Orthodoxy!
Bom, vocês são um cara de lança, vocês conseguem matar as crianças do quarto pra mim. A Aurora tá vindo uma galera aqui ainda, né? 290 ainda. Tem mais um general ali, velho. E aí, Nicolas, boa noite. A animação do Dragões de Katari parece uma versão mais avançada dos Quets dos Lizard Man. É o Quatio, é o Quatio. Não tem nem como dar dano esses dois general. Eu olhando você jogando isso, como eles coordenavam a galera em guerra de verdade? Tipo. Cara, cada batalhão tinha um general pra cuidar. Não era um cara que cuidava de tudo, não. Mas os outros caras estavam alinhados em estratégia com o líder deles. Então, tipo, uma unidade de infantaria disso aqui teria um cara comandando ela. Guerra é uma logística fodida, amigo. A parte de lutar é a parte mais fácil. O restante que é difícil. Tem 115 ainda, é só vocês dois aqui, né? Não tem como matar esse general deles aqui. Adoraria, mas não tem. O nosso querido careca de Kislev vai ter que vir retomar a cidade depois. É, matamos bem até o tanto de cavalaria que tinha que atropelar a gente. É, não sobrou muita gente. Mas difícil matar quatro generais, hein? Tá, você consta o time pra cá. Eu pergunto se mesmo depois que eu destruir a facção do... Scarbrand, tem chance dele aparecer de novo nas ruínas, que vai estar corrupção de Korn. Porque se tiver, vai ser uma merda. Seeking power. Will not be seen. Boris vem pra cá. Isso aqui faz parte da província também. I said march! We rest for now. Malevolence abounds! Joseph. Você perdeu a humanidade, Joseph?
Você perdeu um treinador de guerra? Quando? Hoya. Manfredo, acho que deve estar vindo aqui tentar segurar o ataque. É, acho que terminou de recrutar ali o exército do cara de Kislev. Que minha renda disparou pra baixo. Do they hunger for undeserved power? Ivan continua vindo pra cá. March. Pain is irrelevant. Falsa retirada foi o Hannibal que usou em Kanai, então é essa aí. Acho que até teve os mongóis, também. Os mongóis faziam mais pegada assim. Goya. De fingir que tá perdendo, aí sai correndo com os cavalos, aí chega num ponto eles surgem, sei lá, milhares de cavalos das florestas aí, ou alguma elevação e flecha eles pra caramba. A gente viu isso aí até naquela campanha do Age 4 lá. Goya. Set camp at once. Bem legal, inclusive. É, mas ainda vai ficar negativo no próximo turno. Então tira esse daqui, só pra não ficar tanto. É uma pena ter que deixar um exército tão bom parado aqui por causa da facção Tzinch de Nurgle. Mas fazer o que, né? Vamos ver se vocês vão morder a bait aqui. Não. Ah, sim, a cavalaria deles lá no Age of Empires 4 é absurdamente forte, velho. Dá pena que Age of Empires 4 é um jogo que tá abandonado, porque é muito divertido de jogar, viu? Mas já tá aqui, Espero que o Oshland pelo menos consiga segurar os vampiros agora que eu dei um monte de cidade pra eles. Stout, agora a gente vai pra Pináculo de Cristal? Acho que é, né? E vou ter que lutar, senão vai morrer todo mundo. Tá, vou atacar da... Pode ser daqui. Ou daqui, que tem mais espaço na muralha, né? Melhor. Vamos daqui então.
Inclusive você tem vídeo de vanguarda, eu vou me arrepender de colocar você aí na frente, mas vai lá. Sim, também tem isso aí, Nico, da cavalaria jogar uma unidade pra fora na investida que tá perseguindo. Aí a unidade foge por isso, você dá uma raiva, velho. Tá, vem pra cá, aqui, vocês aqui, Gronzinho, vai ser difícil achar um alvo nessa zona aí, mas tenta aí. Falou, João, boa noite, falou pela presença aí. Acho que vai perder metade da vida, os dois tiros só estão aí. Sei que ela vai atirar. Ah, até que não. Motherland's finest. Capturando já um negócio aqui, show de bola. Aí eu tô parando de atirar na gente. Outra coisa que me irrita muito, vê se aqui, velho. O portão tá quebrado. Qual que é a rota mais fácil de você entrar? Portão ou escada? Obviamente que é o portão. Aí você manda as unidades entrar e elas caem pra escada. Olha lá. Ah, raiva isso. Véio. Até quando você manda atacar, a unidade tá lá. Acerta aquela carroça tinturadora aí mesmo. Um pouquinho aqui que tem uma galera que está apanhando bastante dela, velho. É, chegou um anti grande aí, esquece. Bear command!
Isso. Altar sangrento de corne. Talvez buffar dando 24 de defesa corpo a corpo e 40 de ataque corpo a corpo seja um pouco forte para as infantarias que estão lutando perto do costal. E do caos dos cuzurs. E elas não vão correr. Tem dois ursos brigando, dos 24 que deveriam. E tem um preso ali. E tá indo, show de bola. Só tem essa querida do caos, né? Boa. Era aí. Pronto. Vamos só ocupar mesmo. Você pega essa de level 4, que maravilha. Pode fazer a mata sagrada também para tentar segurar essa corrupção. Aqui, já que eles não morderam a bait. Seria bom voltar aqui para tentar pegar esse cara aqui. Vocês não estão em guerra com o cara de Slaanesh, velho. Aí é foda. Não, pode ir pra Fortaleza dos Condenados aqui, Boris. Courage flows in our veins. Poia. Aqui dá pra melhorar a guarnição, mas deixa. Constrói esse negócio aqui. Falta só a tolice de Malofex que eles colonizaram. Que exército estava lá no porto. Agora é só voltar lá e pegar dele. Ah, normalmente é assim mesmo, Felipe. Os caras vão fazer manutenção na internet e não avisa ninguém, velho. Eles acham que o cliente é trouxa. Tá, Vladimir. Vem batendo esse rebelião aqui. E ali realmente não dá pra atacar não, velho. Tem muita gente ali. We are Kislev. Work until you die. Roya. March. Pain is irrelevant. Reduzir a manutenção. Aqui vamos atacar o Drakenhof. Tirar esse ouro do Manfred, que ele não merece. Cheio de guarda da tumba, hein, velho. Mas não tem jeito, tem que atacar.
Seria muito jogo também esperar, eles vão atacar em campo aberto, com três canhões. Mas vamos lá, vai. Senão o Manfred vai vir com o full stack me ajudar eles. Ok, deixa eu ver onde vai ser bom de atacar aqui. Aqui seria bom, porque se eles descerem fantasia pra ajudar aqui, você acertar com o canhão. E aqui também ignora praticamente todas as torres deles, né? Eu acho. Ou melhor, a gente ataca daqui, ignora completamente a torre e consigo atirar do lado deles aqui, ó. Maravilha. Só escolher o alvo, velho. Não, ela tá pesquisando dano de fogo ainda. Vai ser um pouquinho difícil derrubar os espectros tumulares por causa disso. Não tem proteção aqui? Ah tá, tem. Achei que não tinha. Seus tiros não vão pegar muito bem aí, pode parar. Já liberei o Boris, liberei ontem. Colocar mal do guarda, o canhão meu lá longe. É, você não perdeu, velho, tá salvo aí. Espectros tumulares, como é que eu vou bater em vocês, velho? Eu não tenho dano mágico em ninguém, isso vai ser legal. Vai ter uma cova das sombras, ok. Posso trabalhar com isso, vambora. Vai lá e aglomera o máximo possível que você conseguir deles. Esse é o meu ou é o voador aqui? Pra tirar, não vai pra cima. Não, eu deixei o Kislev com ele, então o exército que ele veio nem era forte. Veio bem fraco, pra ser sincero. Deu um dano bacaninho. Os bônus dele eu não sei, só sei que eu tinha a opção de confederar com ele desde o início.
fazer ele entrar na minha, facção, confederar, né? Não, pera. É deixar ele entrar na minha facção ou dar alguma das cidades pra ele. Praga, Kislev ou Eringrad. Aí eu peguei Kislev. Aí ele tá com a facção própria dele lá agora. Já que eu tava precisando de aliado. Venha, vão espíritos. Os ursos montados já são muito bons, mas eu acho que o bônus realmente fique muito superior. Espera chegar esses outros grupos aí. Vamos desperdiçar minha magia. Esqueci que vocês estavam sem disparar à vontade. Magia não vai não, velho. Já, elves. Só acelerar, todo mundo derreteu. Eu vou pilhar esse aqui primeiro. Só porque o Manfred merece. Hack them apart. Boia. Boia. Mais um ouro pra nós. Vou tirar esses dois aqui. Reposição, põe presença, resiliência. Fica aqui que tá vindo com o Garfo de novo. Boia! Goya. My decision is law. Nossa, um exército full de ogro aqui.
I make the law. Move or die. Face my ire. Only one I'll listen to. E de alguma forma ele ainda tá puxando Petrichiva, eu não sei como. Oia. Tá, aqui seu exército tá pronto. E sempre que eu vou sair aqui do, na água, eu nunca vou na água, mas sempre que eu vou ter que vir na água, automaticamente tá tendo tempestade. That would be weak. Make haste, sail on. Take the oars. Embrace this family. Põe esse marquinho level 4. Vai reduzir o desgaste que a gente toma desses. Essas tempestades. Aqui pode melhorar esse, colocar esse. Melhorar esse daqui. Aqui pode colocar o marco level 5. É, com muralhas de magia de gelo, os subterrâneos que levavam até a Fossa Infernal foram completamente selados. Foi com grande esforço que os Homens Ratos... vai levar um grande esforço para que os Homens Ratos consigam dissipar essa magia e destruir as muralhas. A ameaça de Fossa Infernal acabou. Então, ótimo. É que os ogros têm o poder do conselheiro gritando ogros, meu senhor, 24 horas. Né? Isso leva a moral deles, por isso que eles não morrem. I am Constantin. Ai, como demora pra fazer capital, guarnição nesse lugar, velho. Bring me the sea. Ai, ai. O objetivo dele da campanha é fazer que Slave grande de novo, conquistar os territórios que Slave ocupava lá no passado. Nossa, se for, meu, o cara tá louco, velho. Então, não faz sentido o cara falar que vai proteger Slave e aparecer lá. Atacou com o Gaffer? Finalmente, estão brigando entre si. Boa, Spartak e Kislevov. Mas você vai morrer aí agora. Ver se vai dar certo minha bait. Não, porque a emboscada falhou. Mas ele vai vir pra cima mesmo assim. Mas o Ivan já tá treinado nas artes de derrubar ogro. Não importa o tamanho do exército, então pra ele é segunda-feira isso aqui. Hearts of Ice! Nossa, uma morreu todo mundo. Todo mundo precisa de férias, o cara ficou congelado não sei quantos anos e ele com um calorzinho. Então, né? Pensando por esse lado faz mais sentido. Eu já tô ligado nessa cutscene aí já, Felipe. Your destruction will prove. Quem que é você? Ah, tá. Relaxa aí, Fritz. Vai lá, bom descanso aí. Valeu pela presença. Acho que é o clã que tá na minha direita de Kislev. Mandei o Krakatak atacar um exército que tem duas unidades e eles estão correndo. É brincadeira, né, velho?
Ok. Tá, depois das aventuras do mendigo, eles vão ficar por aqui. Já foi.